Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Joelton, sou educador musical de violino aqui do Projeto Mundo Novo, do Núcleo Eldorado. Tudo bem, pessoal? Gente, na aula de hoje eu vou continuar a escala de Sol maior. Na aula passada a gente fez a primeira oitava da escala de Sol maior, lembra? Que era aqui na corda Sol, 0, 1, 2, 3, 0, 1, 2, 3, corda Ré. Agora, pessoal, nessa aula eu vou fazer a segunda oitava. Só que pra gente fazer essa segunda oitava, tem uma pequena modificaçãozinha, pessoal. Qual que é essa modificação? Nós vamos colocar o dedo 2 juntinho do dedo 1. Em vez de ser juntinho do dedo 3, assim como a gente sempre fazia, agora o dedo 2, tá? Que é o nosso dedo médio, ele vai ser juntinho do dedo 1. Então vai ser dedo 1 na marquinha, dedo 2 juntinho dele, e o dedo 3 na marquinha também. Beleza? E o dedo 4 continua lá no mesmo lugar. A única modificação. Pessoal, e como uma escala de Sol maior, ela começa na nota Sol e termina na nota Sol, a escala de Sol maior dessa oitava que nós vamos fazer vai começar na nota Sol, só que ó, na nota Sol, dedo 3 na corda Lá, beleza? Então começa com o dedo 3 na corda Lá, o próprio Lá corda Celta, Si dedo 1, o Dó dedo 2 juntinho do dedo 1. O Ré no normal, o Mi, o Fá e o Sol, juntinho também. Beleza? Pessoal, só nessa oitava, na corda Lá e na corda Mi, na escala de Sol maior, que vai ser juntinho o dedo. Na outra oitava de baixo, continua sendo da mesma maneira que a gente fazia. Sol, Lá, Si aberto, Fá aberto. Quando a gente for fazer a segunda oitava, o Dó fechado e o Sol fechado, beleza? Então essa, pessoal, é a escala de Sol maior, tá? Qualquer dúvida vocês podem estar falando aqui. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!